Pessoal, muito satisfeito hoje com uma reunião que fizemos com o comandante da Polícia Militar, Coronel Marcos Paulo, Coronel Djan, comandante do Corpo de Bombeiros Militar, e o governador Reinaldo, que autorizou a convocação e a chamada dos remanescentes. São mais de 365 soldados da Polícia Militar, oficiais do Corpo de Bombeiros Militar, soldados e oficiais que serão chamados para completar o concurso que foi feito e aumentar o efetivo das nossas forças de segurança pública. Extremamente importante para o Mato Grosso do Sul os resultados que nós estamos alcançando. Isso depende de estrutura, de equipamento e de gente qualificada e preparada. E é isso que nós estamos fazendo. Então, parabéns ao Mato Grosso do Sul pelo resultado. Tenho convicção de que a gente está melhorando em muito as nossas corporações de segurança pública e quem ganha com isso é você, cidadão, cidadã do nosso estado. Grande abraço.